There's no thrill like discovery. The Discovery Channel. A ilha de Manhattan já foi um lugar despovoado, lar de americanos nativos nômades. E então, tudo mudou. Esta é a história de como Nova York evoluiu para uma das cidades mais ricas e distintas do mundo. Transformada por uma série de obras magníficas da engenharia, impulsionada por ambição e energia econômica irresistíveis. Desconstruindo. A paisagem mais famosa do mundo. As torres resplandecentes de Manhattan são maravilhas da engenharia que mostram a riqueza e o poder de Nova York. Mas a natureza foi o primeiro engenheiro de Nova York. Há 20 mil anos, Manhattan ficava a 160 quilômetros da costa, na extremidade das grandes geleiras da última era glacial. Com o derretimento da neve, o Oceano Atlântico invadiu a costa norte-americana. As geleiras haviam esculpido um porto natural em torno de Manhattan. O destino de Nova York como uma das maiores cidades mercantis do mundo foi esculpido. Quando os holandeses aqui chegaram em 1624, vieram não para colonizar, mas para fazer negócios. A Dutch West India Company batizou seu povoado de Nova Amsterdã, mesmo nome da cidade de canal deles da Holanda. Ainda há traços do povoado que construíram na cidade de Nova York de hoje, se souberam de procurar. Diana Wall é uma das principais arqueólogas de Nova York. Uma das primeiras coisas que os holandeses construíram em Nova Amsterdã foi, é claro, um canal. Os holandeses tinham três pontes que atravessavam o canal, e uma delas ainda é honrada com o nome da rua, Bridge Street, que existe até hoje. E Broad Street fica onde era o próprio canal. Mas não existe mais ponte, então, para seguir corretamente a história, devo tirar os sapatos. Se o canal ainda existisse, teríamos de ir à Wall Street de barco. Mas no início de 1600, o posto mercantil operava no negativo. A Dutch West India Company fez uma última tentativa para salvar o povoado. Eles trouxeram um novo administrador para a colônia e Nova Amsterdã foi transformada. Foi construído um muro de defesa em volta de toda a divisa norte da cidade. O muro foi construído como forma de proteção para impedir os ataques dos índios. E também queriam se proteger dos ingleses. Não deu certo. Quando os ingleses conquistaram Nova Amsterdã, vieram pelo mar. Com a expansão da cidade, os ingleses demoliram o muro. Hoje, Wall Street está onde ficava esse muro e, por isso, tem esse nome. Assim, é claro que os ingleses assumiram. Mudaram o nome de Nova Amsterdã para Nova York, por causa do Duque de York.
onde hoje estão os portos de Lower East Side, outra hora fora o porto comercial de Nova York. Mas a margem utilizável aqui era bastante limitada. A resposta a esse problema viria para somar ao espírito de Nova York. Se a natureza não tivesse fornecido terra suficiente, os nova-iorquinos construiriam mais. Muitos dos arranha-céus modernos ficam em aterros, terras tomadas do rio. Essas ruas movimentadas são todas construídas em locais onde costumava ser o East River. Se a ilha tivesse o contorno original restaurado, é assim que ela seria. Com o acréscimo de novos quarteirões, nomes novos de rua tiveram de ser criados. Pearl Street, batizada por causa das ostras na costa. Depois, Water Street, ao longo da margem. Depois, Front Street, à margem do rio. E, finalmente, South Street. Arqueólogos descobriram que uma parte da cidade foi, na verdade, construída sobre lixo. Há alguns anos, Diana Wall escavou uma parte de aterro no local onde um prédio comercial seria construído. Aqui estamos nós, no meio do que era o East River. Hoje se pode ver um prédio comercial atrás de mim, mas em 1790 aquilo era o meio do rio. Com a abertura de um poço à prova d'água para as fundações dos quarteirões, Diana e seus colegas tiveram uma chance única de escavar o que já foi o fundo do East River. Isso permitiu uma visão de como os engenheiros criaram novos setores de terra 200 anos atrás. Foram encontrados cais de madeira bem preservados, que já estiveram à margem do rio onde os barcos eram atracados. Eles faziam as bases dos cais perto da margem e depois levavam boiando até o local e enchiam o cais com pedras para que afundassem no local. E então começavam a colocar o aterro atrás dele. Um corte transversal do que está abaixo desta parte de Manhattan revelaria como quase tudo, incluindo lixo, pode ter sido usado para este aterro. Arqueólogos sempre ficam ansiosos em escavar, principalmente no primeiro aterro, pois é comum encontrar muitos artefatos no lixo da cidade. Como uma maneira rápida de criar uma estrutura para segurar o aterro, navios e barcos às vezes eram afundados e enterrados. Ainda há um aqui embaixo do Museu do Porto de South Street. Ao final do século XVIII, Nova York havia se tornado o terceiro porto mais movimentado do mundo, depois de Londres e Filadélfia. Após a independência, o governo federal ficou baseado em Nova York por 5 anos. George Washington foi inaugurado aqui em 1789. Mas um ano depois, Washington foi escolhida como a capital dos Estados Unidos. E Nova York ficou livre para se tornar a cidade do capital. A máquina financeira de Nova York seria vital ao sucesso da cidade. Ela daria o dinheiro para transformar uma mera ambição em realidade. O início do século XIX teve um crescimento empolgante, mas desordenado. Nova York era agora a maior cidade dos Estados Unidos. Seus 80 mil habitantes abarrotavam as ruas caóticas de Lower Manhattan. Para prosperar, a cidade precisava de ordem. Em um movimento audacioso, os líderes da cidade criaram um modelo para o desenvolvimento futuro de Manhattan, um plano rígido que marcaria Nova York para sempre. Para criarem tal plano, os comissários das ruas precisavam de um levantamento topográfico de Manhattan, mas na época não existia tal coisa. Um jovem de 20 anos, John Randall Jr., foi incumbido da tarefa de fazer o trabalho. Randall levaria mais de 10 anos no processo.
Para Robin Redwood, um geógrafo que tem a mesma idade que John Randall tinha na época em que iniciou o levantamento, o plano dos comissários e o trabalho de Randall se tornaram uma obsessão. O plano foi publicado como um mapa gigante em 1811. A cópia na Biblioteca Pública de Nova York tem 2,5 metros de comprimento. Ele foi descrito como o documento mais importante na história da cidade. Como pode ver, é um mapa bem grande, com 6 partes no total. E na época a cidade ia até aproximadamente o que é agora Houston Street, que se chamava North Street na época. O plano mostra uma grade imaginária de ruas, que se estendia até o restante de Manhattan, que na época era quase desabitada. Mostra uma fé extraordinária no destino de Nova York, mas recebeu algumas críticas. Paisagistas urbanos disseram que o plano de grade era um plano irreal. E muitos recomendaram que deviam ter usado diagonais, assim como em Washington. Mas o que os comissários faziam era imaginar a cidade do futuro. Não deviam imaginar uma metrópole imperial. A visão deles não estaria muito longe da paisagem real de Manhattan de 200 anos atrás. O cenário anterior é revelado em um tesouro pouco conhecido no gabinete do presidente do distrito de Manhattan. 92 mapas feitos por John Randall, chamados de mapas das fazendas. Quando a maioria das pessoas pensa em Manhattan, pensa em uma paisagem de concreto plana. E quando olhamos o mapa das fazendas, vemos uma paisagem bem diferente, com pântanos, riachos, baías, mas sobrepostas nessa paisagem estão as ruas e avenidas imaginárias do plano de grade. Aqui se pode ver o rio Harlem, seguindo direto para a 10ª Avenida. A 10ª Avenida neste cruzamento estava debaixo d'água na época. Os prédios no meio de ruas e avenidas estão diferentes do plano de grade. E, na verdade, quando contei todos os prédios, descobri que cerca de 40% de todos os pré-existentes estavam no meio de uma rua ou avenida do futuro plano de grade e teriam de ser demolidos. O plano enraiveceu os donos de tais propriedades. Há uma lenda segundo a qual Randall foi golpeado com alcachofras e perseguido por cães. John Randall? Tem uma ordem de prisão. Em um caso, Randall foi preso por invadir a propriedade de um homem chamado John Mills. Pode-se ver que aqui ficava a propriedade de John Mills, bem no meio da 6ª Avenida. Se a avenida fosse construída, a casa certamente teria de ser demolida. Talvez por isso o Sr. Mills estivesse um pouco nervoso com os topógrafos. Os mapas de Randall registram tanta informação sobre a posição da Terra antes da grade que Rubin foi capaz de criar uma imagem tridimensional de Manhattan. Podemos aproximar e ver diferentes ângulos de paisagem pré-grade de Manhattan. Graças a Randall, podemos ver como era a ilha antes dos comissários estamparem o plano de grade nela. A grade é uma das poucas coisas que permaneceram constantes em uma cidade de mudança permanente, de uma ânsia impaciente de crescer, guiada por seus grandes líderes e empreendedores. No início do século XIX, Nova York estava em competição acirrada com outros portos da costa leste. Aquele que tivesse sucesso em alcançar os recursos industriais e agrícolas crescentes do oeste americano teria ficado rico. Mas na costa leste, uma cadeia de montanhas bloqueava o caminho, exceto pela fenda 320 quilômetros ao norte da cidade de Nova York, criada pelo Vale Mohawk. Os barcos sempre puderam navegar ao rio Hudson de Nova York a Albany. E se Albany pudesse ser ligada ao lago Erie e assim as riquezas do oeste por um canal? Tal coisa seria possível? A maioria das pessoas achava uma péssima ideia. Thomas Jefferson considerou loucura um canal. Então, o governo federal achou que o canal era uma péssima ideia. A decisão de construir esse canal seria somente do estado de Nova York.
Os canais da Europa e Inglaterra geralmente eram pequenos, 30, 50, 80 quilômetros de comprimento. E americanos arrogantes, sem conhecimento de engenharia, propuseram construir aquele que seria o mais longo canal do mundo. Pode ter parecido loucura, mas seguiram em frente mesmo assim. A escala do projeto era imensa. O canal teria 584 quilômetros de comprimento, com 83 comportas e 18 galerias. E tudo seria construído sem maquinário moderno. A primeira pá de terra no canal Erie foi cavada aqui, em Roma, Nova York, onde agora há um museu dirigido pelo ferreiro e especialista em canais, Michael Milewski. A primeira dificuldade foi remover todas as árvores. Aqui era uma floresta muito fechada, então todas as árvores tiveram de ser cortadas. E então a escavação poderia começar. Eles tinham de escavar à mão com pás e picaretas. Usavam bois, cavalos, arados, essas coisas. E isso se a terra fosse boa para trabalhar. Podia-se encontrar pedras enormes que tinham de ser removidas. Podia-se encontrar pântanos, areia movediça, esterco, solo preto. Também havia mosquitos que transmitiam malária. Eles não conheciam a malária, não sabiam que podia matar. Mas, além dos desafios físicos, havia um problema técnico que ameaçava abalar todo o esquema do canal. Comportas eram necessárias para levantar ou baixar barcaças onde o nível do canal mudava. Mas o material de construção mais disponível em Nova York era a madeira. Isso não servia para comportas porque poderia apodrecer. A resposta era construir a maior parte da estrutura da comporta de pedra. O problema era fazer juntas a prova d'água entre as pedras. Mas na época, o cimento não era feito nos Estados Unidos e a importação era muito cara. Sem cimento, não haveria comportas duráveis e sem comportas, não haveria canal. Por acaso, encontramos os materiais que precisávamos para fazer cimento hidráulico a 50 quilômetros a oeste de nós, e isso salvou a construção do canal. Um engenheiro, Canvas White, conseguiu encontrar o tipo de pedra calcária necessária para fazer o cimento hidráulico. O estado de Nova York tinha recursos abundantes. Essa é uma mina de pedra calcária, uma espécie de pedreira subterrânea. No total, são cerca de 6 hectares de propriedade e quase 3 hectares foram retirados do subterrâneo. Esta é uma mina de pilar romano, ou seja, esse tipo de pilar foi deixado para sustentar o teto da mina. Após 8 anos de construção, o canal Erie foi inaugurado. Foi um enorme sucesso. O custo do transporte de 1 tonelada de grãos dos lagos até a cidade de Nova York baixou de $100 para apenas 6. O porto de Nova York se tornou o ponto natural para o comércio entre o coração da América e o resto do mundo. A cidade ganhou uma dianteira que nunca foi perdida. Todo o intercâmbio, todo o comércio, todo o dinheiro que mudava de mãos fez Nova York se tornar a cidade incrível que é hoje. Isso começou com a conclusão do Canal Erie em 1825. Sucesso trazia sucesso. Estradas de ferro contribuíram para o crescimento da cidade de Nova York, muitas vezes seguindo rotas e canais. A cidade se tornou o ponto natural de chegada para centenas de milhares de imigrantes. Mas Nova York começou a sufocar diante da pressão de sua própria expansão. O plano de grade havia concordado em não haver espaços públicos grandes. Então, os governantes da cidade decidiram fazer um parque imenso bem no meio de Manhattan. Parecia uma fatia de beleza natural preservada, mas a verdade é bem diferente.
Esses hectares verdes não são um acidente geográfico. São uma façanha da engenharia. O Central Park é a farsa mais bela dos Estados Unidos. Como sabe melhor do que ninguém, o arquiteto paisagístico Doug Blonsky. Isso aqui parece que é natural, mas na verdade não é. É como uma Disneylândia. Na realidade, é uma arte paisagística fenomenal. Quando Nova York se tornou mais populosa em meados do século XIX, a falta de um parque começou a parecer um problema sério. Líderes da comunidade exigiram que 340 hectares de Manhattan Central fossem direcionados para um parque público. Foi para promover o dever cívico, mas também para competir com os grandes parques urbanos da Europa. A terra que escolheram no centro de Manhattan sequer era uma área rural na época. Aquela parte de Manhattan era um parque desagradável, era uma área muito miserável, muito pantanosa, com umas poucas aldeias, mas não era muito habitada. Os poucos habitantes foram retirados ou desapropriados e foi organizada uma competição para projetar o parque. O plano vencedor propõe uma série de vistas pitorescas, como cenas de quadros pelas quais o visitante passaria como que em uma galeria. Uma série de belas experiências. Você iria de uma paisagem a outra. Você olharia para um canto e veria outra coisa interessante. E isso iria fazer com que quisesse visitar essa outra coisa. E esse era o objetivo. Não havia caminhos estreitos, tudo era sinuoso. O parque é retangular e se encaixa perfeitamente na grade. Mas assim que você passa pelo muro, tudo muda. Mas quase nada do plano existia na natureza, fora os grandes afloramentos de pedra conhecidos como xistos de Manhattan. Eles não podiam ser retirados, então todo o resto foi projetado em torno deles. Mais de 3 mil homens trabalharam durante uma década para transformar um lugar ermo em um livro de pinturas. Com as ferramentas mais básicas, eles criaram riachos e cascatas, colinas e planícies, retirando 1 milhão de carroças de terra. Um parque no meio da cidade poderia separar os lados leste e oeste, mas ter avenidas atravessando o parque poderia arruiná-lo. A solução do problema foi criativa. Passar as avenidas abaixo do nível do parque, mas às vezes isso significava atravessar rocha sólida. Este parque foi construído sobre o xisto de Manhattan. É a pedra que ancora os arranha-céus. Tiveram de explodir as rochas para que as avenidas pudessem ser rebaixadas ao nível apropriado. E isso foi outro grande feito da engenharia. O plano teve tanto sucesso que até hoje o trânsito passa quase imperceptível e inaudível. A criação do resto do parque também exigiu genialidade e trabalho duro. Essa é uma fotografia de uma área pantanosa antes de o parque ser feito. E é assim que os paisagistas propuseram transformá-la em um belo lago. Hoje parece que ele sempre esteve aí, assim como todos os outros lagos e riachos. Nenhum deles deve sua existência à natureza.
Cada seixo que está aí para fazer essa cascata fenomenal foi colocado pelo homem. Mas também podemos fechar a água num estalar de dedos. Eu vou mostrar um segredinho, se você quiser ver, vamos fechar esta aqui. Toda a água no Central Park é alimentada pelo sistema hídrico da cidade e também pela chuva. É aqui que fechamos a válvula da água que passa por cima da cascata. O cano desta válvula vai direto em uma boca de lobo ali que Charlie e Ray irão abrir para que possamos ver a água jorrar para dentro desta caverna que causa o desvio, secando a cascata. Se soubermos que vai chover forte à noite, diminuímos a água consideravelmente. Sem essa precaução, o lago transbordaria. Imensas represas subterrâneas contêm válvulas para drenar o excesso de água para dentro do sistema de esgoto da cidade. Enquanto isso, lá em cima, os amantes do parque não devem ter ideia do quanto a tecnologia trabalha para eles nesse engenhoso paraíso rural. E veja as pessoas no parque hoje. Veja o quanto o parque é magnífico. Isso é um testamento do sucesso incrível de projeto. Sem dúvida, o parque foi bem feito. Durante a segunda metade do século XIX, imigrantes chegavam em grande número a Nova York e o crescimento da cidade superou todas as previsões. Em 1870, 50 mil pessoas iam para Manhattan todos os dias atravessando o East River, vindos do Brooklyn. Logo, as companhias de balsa não conseguiriam suportar. E assim nascia o projeto de engenharia mais ambicioso do século XIX. Quando a ponte do Brooklyn foi inaugurada em 1883, parecia um milagre, a mais longa ponte suspensa da época. O vão central tinha aproximadamente 480 metros de comprimento. As torres, aproximadamente 85 metros de altura. A pista era mais larga que a Broadway. A treliça de cabos sustentando a pista e calçadas é uma obra da engenharia sempre à mostra. Mas escondido sob a água está uma conquista ainda mais surpreendente. A obra dos trabalhadores que tiveram de escavar o fundo do East River para fazer as fundações das torres da ponte. Se você olhar para o rio aqui, o leito de pedra ficava a cerca de 24 metros de profundidade. Era necessário chegar até um ponto sólido para a fundação suportar o peso enorme desta ponte magnífica. Uma caixa imensa chamada ensecadeira, que tinha o tamanho de um quarteirão e era feita de madeira e aço, foi colocada flutuando no rio. À medida que os blocos de granito eram colocados, ela afundou até o leito do rio. A ensecadeira era aberta no fundo e à medida que os trabalhadores escavavam, ela afundava ainda mais, chegando à rocha. A ensecadeira era bombeada com ar comprimido, evitando que a água do rio entrasse. A pressão do ar compensava a pressão da água. Os trabalhadores entravam e saíam da ensecadeira por uma câmara de compressão. As condições do lado de dentro eram terríveis. Imagine trabalhar num ambiente onde o ar nas ensecadeiras tinha pressão maior que a da atmosfera. Trabalhava-se em uma atmosfera muito pesada, onde quase não havia oxigênio. Era muito barulho, muito quente, e o cansaço aparecia logo. Ficava mais difícil respirar. O ar era parado. Aquilo era o mais próximo que se podia chegar do inferno aqui na Terra.
Infelizmente, nada se sabia sobre os perigos de se trabalhar sob pressão. O trabalho na profundidade faz o nitrogênio dissolver na circulação sanguínea. Se o mergulhador subir à superfície rápido demais, o gás sai em forma de bolhas, causando dores e náuseas. Os trabalhadores chamavam isso de doença da ensecadeira e geralmente era fatal. Dois sujeitos com quem trabalhei que tiveram essa doença trabalhavam em funções onde a descompressão não era adequada e um deles descreveu dessa maneira. Era como se ele pegasse fogo por dentro e depois disse que se tivesse uma arma carregada teria atirado na cabeça para a dor passar. Quando se pegava essa doença pela primeira vez, a fala ficava arrastada, a pessoa cambaleava. Eram sintomas parecidos com uma embriaguez e muitos deles eram imigrantes irlandeses que tinham a fama de gostarem de beber. A retirada da câmara lacrada de toda a lama e rocha que os trabalhadores escavaram com tanta dificuldade exigiu uma grande criatividade. Colunas abertas no topo e no fundo iam do teto da ensecadeira até dentro da câmara. Eram cheios de água. O fundo da coluna acabava em um tanque cavado no leito do rio. Os trabalhadores empurravam o material do tanque para baixo da coluna. O pilar de água era apoiado na coluna como em um barômetro. A pressão de ar dentro evitava que a água jorrasse para dentro da câmara. Uma garra era baixada através da coluna para pegar uma carga. E ela era então suspensa novamente. A terra era colocada em um caminhão e depois levada por uma balsa. Mas não havia só terra lá embaixo. Começaram a atingir muitas pedras, muitas rochas enormes. E como se quebra uma rocha quando não se tem explosivos? Eu fiz esse trabalho. Você tem que retirar lascas. E embaixo da cidade de Nova York está uma das rochas mais duras do mundo. Decidiram usar pólvora, uns explosivos que eram muito voláteis. Aquilo era loucura. Eu não queria estar lá embaixo. Quando as torres foram terminadas, o resto da ponte podia ser suspenso entre elas. Colocar os cabos era um número de trapézio extremamente perigoso. Acidentes e mortes foram muito divulgados. Mas não há dúvida de que o inferno das ensecadeiras causou muito mais mortes que não foram divulgadas. Os operários trabalhavam na obscuridade e muitos morreram na obscuridade. Alguns dizem que poucos homens morreram, mas a estimativa gira em torno de 150, o que acho mais preciso, pois muitos homens que não morreram no local morreram mais tarde da doença da ensecadeira, às vezes na mesma noite, às vezes uma semana depois. Quem sabe quantos voltaram para os guetos de Manhattan e lá morreram. A ponte do Brooklyn foi tão bem projetada que ela suporta facilmente os 144 mil veículos que agora passam por ela todos os dias. Em 1900, depois de um século de expansão sem paralelos, a população da cidade de Nova York superou a de Paris. Agora, Nova York lideraria o caminho para uma nova era tecnológica e um fenômeno que chegou aqui primeiro mudaria não apenas a cidade, mas o mundo todo, a eletricidade. Hoje, Nova York é uma cidade de muitas luzes. Mas há um século não se imaginava nada disso. Em 1870, lâmpadas de arco voltaico iluminavam algumas vias públicas, como a Broadway, mas eram muito fortes para casas e comércios. O homem que iniciou a revolução elétrica, que levaria luz e energia a todos, foi Thomas Edison. Para Thomas Edison, Nova York era o lugar certo para se estar. Tinha seu Wall Street, era onde estava a mídia, era onde havia recursos inimagináveis em outros lugares. Thomas Edison marcou uma pequena área no centro de Manhattan para ser o primeiro distrito a receber eletricidade. Mas havia um obstáculo nos grandes planos dele.
Na verdade, ele ainda não havia inventado a lâmpada. Ainda estava na prancheta em seu laboratório em Menlo Park. Quando Edison disse que havia resolvido o problema, foi poucos meses depois de inventar o fonógrafo, que lhe rendeu o apelido de o Mago de Menlo Park, o inventor da era. As pessoas achavam que ele podia fazer qualquer coisa. Thomas Edison teve de inventar não só a lâmpada, mas todo um sistema para gerar e fornecer eletricidade. Dentro de apenas 18 meses, ele construiu a primeira usina elétrica em Pierce Street e colocou cerca de 24 mil metros de cabos subterrâneos. Mas o isolamento era um problema. No final de agosto, pouco antes de estarem se preparando para ligar a usina, ela estava sendo testada e o dia estava chuvoso, e descobriram que havia um vazamento, que alguém havia colocado um prego em um dos cabos e a eletricidade vazava pelo chão. Um cavalo passou e ele empinou por ter levado um choque, e as pessoas começaram a se reunir para ver os cavalos passarem e levarem choque. Finalmente, mandaram uma equipe de reparos. Ainda há uma tampa de bueiro onde estariam as linhas de Thomas Edison. No outono de 1888, o sistema de Thomas Edison estava terminado. Mas iria funcionar? Às 3 horas da tarde do dia 4 de setembro, ele ligou a chave principal. As luzes foram acesas por volta das 3 horas. Claro que ainda não estava escuro, mas lentamente, com o cair da noite, as luzes se tornavam cada vez mais brilhantes e então, finalmente, a escuridão chegou. Parecia o país das maravilhas para as pessoas do distrito. Aqui estava essa luz firme e forte, ao contrário da luz a gás trêmula, e para a maioria das pessoas, esse parecia ser o futuro, a chegada do futuro. Ter a luz elétrica tão cedo deu uma característica a mais à imagem de Nova York. Essa cidade financeira e industrial trabalhava 24 horas por dia. E essa é a imagem que ainda temos de Nova York e foi onde tudo começou. Hoje, os cabos elétricos fazem parte de um mundo subterrâneo que mantém um grande organismo de Nova York vivo. As artérias vitais da cidade estão debaixo da terra. Água, esgoto, gás, vapor e metrô. Enquanto isso, a Nova York que todos reconhecem é a que está acima do solo, bem acima do solo. Nova York é a suprema cidade das torres. Uma das autoridades mais notáveis em arranha-céus dos Estados Unidos é o escritor Paul Goldberger. Nova York é onde o arranha-céu cresceu e se tornou uma obra de arte. No início do século XX, os arranha-céus pareciam encarnar o espírito da era. Artistas e cineastas tiveram imagens futuristas da cidade que, na verdade, não estavam longe da realidade. E Nova York, em particular, definiria a modernidade no mundo. Muitos arranha-céus juntos, um senso de energia, congestionamento, todas essas pessoas correndo em volta, pontes no céu de um prédio ao outro, dirigíveis. Todas essas coisas fazem desta cidade quase uma coisa orgânica poderosa, na qual há tanta energia, tanta paixão, que ela não pode ser detida, apenas continua a ir em frente. Alguns dos prédios mais tradicionais de Nova York são ancestrais secretos do arranha-céu. Eles se parecem com prédios de pedra. Mas, na verdade, as fachadas são moldadas com ferro fundido. Uma das maneiras de descobrirmos se um prédio é realmente de ferro fundido é levar um ímã, que lhe dirá se o que você pensa ser pedra é, na verdade, um prédio de ferro. O teste do ferro fundido funciona. Essas fachadas pré-fabricadas de ferro fundido eram colocadas sobre prédios e tijolos.
Mas, na verdade, prédios altos não podiam ser construídos de tijolo, pois as paredes teriam de ser grossas demais para suportar o próprio peso. No final do século XIX, a rival de Nova York na corrida de construções altas, Chicago, foi a primeira a usar armação de aço para sustentar um prédio. Isso se tornou um princípio fundamental na engenharia de arranha-céus. Mas Nova York ficou em primeiro lugar com uma invenção igualmente vital. Sem ela, os arranha-céus que vieram a definir a cidade jamais teriam saído do chão. O primeiro prédio comercial a ter um elevador de passageiros foi o Equitable Life Building de Nova York. Até então, os andares inferiores de um prédio eram os de maior prestígio. Hoje, entendemos que em um edifício comercial, os andares de cima são mais valiosos que os de baixo e o aluguel é mais caro. Antes do elevador, era o oposto, pois quem queria subir escadas? Então, os andares mais valiosos eram o primeiro ou, às vezes, o segundo. Quando o elevador foi inventado, a economia fez uma reviravolta e, de repente, os andares superiores se tornaram mais desejados. Essa foi uma invenção importantíssima que transformaria a natureza das cidades em todo o mundo. Quanto mais espaço for possível alugar em um único pedaço de terra, maior é o lucro. Esse é um dos motivos para construir alto. Hoje, com a falta de espaço em Manhattan, não há outra saída a não ser construir para cima. Mas no início do século XX, um edifício como Woolworth, o mais alto de sua época, não precisava ser tão alto por causa da falta de espaço. Era um mito fazer prédios altos em Manhattan porque não havia espaço suficiente. Era uma tolice. Os prédios eram altos porque era a forma de mostrar que você era poderoso, rico, importante e que representava um novo mundo, uma era, uma vida nova, um século novo. O Woolworth Building expressava isso em todos os aspectos. O Woolworth Building teve o título de prédio mais alto do mundo durante 17 anos. E então, em 1930, outro prédio de Nova York arrebatou a coroa. Mas isso aconteceu após uma disputa entre dois arquitetos rivais. No início, parecia que o prédio do Banco de Manhattan, em Wall Street, ganharia a corrida. Segundo o projeto, era alguns centímetros mais alto que o rival, o Chrysler Building, que era construído na Rua 42. Os construtores e Wall Street comemoravam, mas uma surpresa devastadora os aguardava. O arquiteto do Chrysler Building teve uma ideia brilhante. Ele montou dentro da cobertura de observação do Chrysler uma ponta adicional. Depois que o edifício de Wall Street foi concluído, imediatamente o Chrysler subiu. Com a ponta secreta no topo que foi levantada pelo telhado. Nessa altura, não havia nada que pudessem fazer, a não ser reconhecer que o Chrysler Building era o prédio mais alto do mundo. Mas não por muito tempo. O trabalho já havia começado no prédio que se tornaria sinônimo da palavra arranha-céu. Os construtores do Empire State Building iniciaram um prédio que seria melhor do que o Chrysler e ficariam famosos. O Empire State Building foi projetado brilhantemente e construído muito rápido. Haviam organizado a construção como uma operação militar, com muitas partes do edifício preparadas antes e apenas montadas. Ele se tornou o perfil de arranha-céu mais famoso do mundo. E no topo desse perfil, uma ponta que foi projetada originalmente para ser um ancoradouro para dirigíveis.
Atravessar o Atlântico em um dirigível, depois atracar bem no topo do Empire State Building, descer por elevador e chegar em Nova York. Uma noção maravilhosa, só que não fazia sentido nenhum. Na realidade, os ventos eram muito fortes e os dirigíveis instáveis demais para atracar. Quanto mais permitir que passageiros entrassem e saíssem. Foi tentado uma vez e nunca mais. Era uma ideia romântica e insana que nunca deveria ter chegado até onde chegou, mas nos mostra a força do romance do arranha-céu àquela altura. Em 1973, o Empire State Building perdeu o título de edifício mais alto do mundo para as torres gêmeas do World Trade Center. As torres eram os arranha-céus mais proeminentes até os acontecimentos trágicos de 11 de setembro de 2001. Durante muito tempo, os maiores prédios que se viam aqui eram as torres gêmeas do World Trade Center. Nos últimos quase 30 anos, elas definiram a silhueta de Manhattan. Eram os edifícios mais altos, além de serem um par. Eram diferentes de todo o resto. E eram as únicas coisas em Nova York mais altas do que o Empire State Building. A nova silhueta tem um papel simbólico e importante. Não apenas para proporcionar um memorial de tudo o que se foi, mas também para criar um perfil novo e arrojado no espírito da cidade. Uma das melhores maneiras de lembrarmos é continuar. A ambição de Nova York é uma das coisas que devem ser preservadas, assim como a lembrança das pessoas que morreram. A ambição de Nova York jamais falhou antes. Mais do que qualquer outra cidade, ela é o produto de pura força de vontade. Seja domando um rio, projetando uma beleza natural em um solo improdutivo, atravessando longos vãos sob a água ou atingindo o céu. Toda Nova York é uma prova empolgante da energia desenfreada das pessoas que construíram esta cidade. Versão brasileira clone. Esta mulher é a mãe da humanidade, a Eva genética de quem todos descendem. Ela viveu há 150 mil anos na África Oriental e todos na Terra são descendentes dela. Suas filhas e netas levariam os seres humanos modernos para fora da África para povoar o resto do mundo. A mais incrível e importante jornada que a humanidade realizaria. O rastreamento genético, pela primeira vez, nos dá um mapa da rota de nossa jornada. Com ele, podemos seguir nossas famílias a partir de Eva, enquanto elas viajam por um mundo vazio, superam dificuldades, se separam e vão por caminhos diferentes para descobrir novas terras. Conta pela primeira vez quem nós somos e de onde viemos. As questões mais profundas que atormentaram a humanidade desde que levantamos nossas cabeças e olhamos para as estrelas. A origem do homem.
Cheguei! É preciso apenas duas células para formar um ser humano. Duas células e um milagre. Em 9 meses, as células mãe se tornam bilhões. Onde não havia nada, agora cresce um ser humano minúsculo, protegido e abrigado docemente dentro do útero materno. Juntos, mãe e filho compartilham essa odisseia de vida, acalanto e mudanças rápidas. Uma aventura magnífica chamada gravidez. Aqui fora não é tão quentinho, mas tá tudo bem. A mamãe vai cuidar de você. O guia completo. Gravidez.